Mãe, eu não aguento mais. Eles continuam implicando comigo. Mãe, eu só não entendo por que eu não posso ser testemunha de Jeová se é o que eu acredito. O médico disse que o acidente foi grave. Ela precisa de transfusão de sangue agora. João, a gente precisa aceitar a transfusão. A gente não vai aceitar coisa nenhuma. Você tá louco? É a vida da nossa filha. Ela precisa disso pra sobreviver. Você vai aceitar querendo ou não? A gente não vai aceitar nada. Você sabe que essa é a vontade de Jeová. A gente vai falar com os anciões, eles vão arranjar algum jeito. Você não entendeu que o único jeito de salvar a vida da nossa filha é fazendo a transfusão de sangue? Eu não acredito que a sua religião é maior do que o amor que você tem pela sua filha. Thank you.